Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, meus amores. Vamos para mais uma aula linda aqui no nosso canal Vovó Faz Laços. Na aula de hoje, eu tô trazendo para vocês o passo a passo dessa tiara junina franzida maravilhosa que eu vi lá no Instagram da Mimos da Cacá Laços. Cacá, amiga, eu tava hoje de manhã dando uma olhadinha lá no seu Instagram, curtindo algumas publicações. E vi você fazendo essa tiarinha lá no Rio, né? Aquele vídeo acelerado. Fiquei assim, apaixonada. Vim testar aqui no ateliê e amei o resultado. Sendo assim, vou gravar aqui também para o nosso canal, tá? Mas a Cacá Magalhães também tem um passo a passo lá no canal dela, tá bom? Esses materiais aqui, gente, ó. Essa fita aqui de xadrez, vocês encontram com o pessoal da Tudo para Artesanato, tá? Dia 9 estarei lá na loja Tudo para Artesanato, fazendo aí o laço Amora, invertido e laço Amora, né? Numa aula presencial aí no nosso segundo Tem workshop. cupom Tem cupom de de desconto. desconto para vocês lá na loja. Vovó Faz Laços 10, 10% de desconto. Essa fita aqui, ó, é a fita jeans da Iama. Eu não sei se vocês conseguem com o pessoal da Tudo para Artesanato, tá? Vou deixar o contato de todos os meus fornecedores na descrição do vídeo. Vamos lá começar a nossa aula que hoje tá assim, ó, imperdível. Bora Vou lá? pegar aqui, pessoal, essa fita métrica, ó, ela só tem 49 centímetros, tá? É, para fazer a tiara, eu vou utilizar aqui dois pedacinhos, ó, fita dupla, fita número 9, dois pedacinhos com 75 centímetros, ó, 49. Ok, com mais 27 centímetros, com mais 26 centímetros, ó, totalizando aqui 75 centímetros, tá certo? Ó, aqui eu já comecei a colar com cola de silicone fria, ó, para unir as fitas. Ou você usa cola de silicone fria, ou você usa a fitinha dupla face Delfix, essa daqui, ó, 9 milímetros por 30 metros, ó. Ela de largura tem 9. Se você for fazer com a fitinha dupla face, você vem aqui na bordinha da fita, ao invés de colocar cola, coloca aqui a fita, ó. Certo? Tira a película. No final, quando você passar a fita em toda a fita de gorgurão, né? E vem assim, ó, nas pontinhas, pressionando bem para colar bem a fita dupla face com a fitinha de gorgurão, tá? Mas aqui, ó, eu já comecei a colar com a cola de silicone fria. Não tem mistério, ó. Você organiza as fitas e vem aqui fazendo isso, ó. Cola de silicone fria. Vai colocando aos pouquinhos, ó. Dá uma batidinha assim na pontinha da cola, pra não sair muita cola, ó. Certo? Se sair muita, tira o excesso com o dedo. E vai colando aqui uma na outra bem certinho, ó. Faz isso aqui até o final das duas fitas. Quando você terminar, você faz esse movimento aqui, ó, com a pontinha dos dedos, para unir bem aí as fitas, certo? Ó, vai fazendo isso aqui, ó, para unir as fitas. Reserva por uns 20 minutinhos as duas fitas, espera secar. Aqui, ó, eu já fiz isso com essa fita. Coloquei a cola de silicone fria e já reservei aqui por 20 minutos, tá? Então, essa daqui já tá pronta pra gente trabalhar. Vou pegar aqui a minha tiara super flexível da Iama com dentinhos, que eu não tenho sem dentinhos. Quem tiver a tiara sem dentinho também dá certo, tá? Vou vir aqui, ó, e vou marcar 3 centímetros de cada lado, ó. 3 centímetros aqui. E 3 centímetros aqui. Vou fazer o acabamento desse lado e desse, dos dois lados diferentes, tá? Esse primeiro aqui, ó, eu vou fazer igual eu fiz lá no meu rios, tá? Vou pegar aqui minha agulha de número 1, que é bem grossa, ó. Vou segurar aqui com o meu alicate e vou dar uma esquentadazinha aqui, ó, com o isqueiro. Vou esquentar aqui bastante para fazer um furinho bem no meio da tiara aqui, ó. Tô esquentando. Ó, aí você vem aqui e faz isso, ó. Fura e puxa rápido, tá? Senão vai enganchar, ó. Pra quê? Pra gente passar a agulha aqui com a linha invisível. Certo? Ó, fiz esse furinho.
Ai, quase que caía no meu dedo. E aqui, a gente vai colocar, desse outro lado, uma fita. A fitinha número 2, tá? Eu quero fazer esse acabamento de duas formas diferentes pra vocês verem aí e decidir qual jeito mais fácil pra vocês, ó. Vou pegar aqui 5 centímetros da fita, 5 centímetros e meio da fitinha número 2, tá? Ó, fitinha número 2. Vou pegar aqui dois pedacinhos, corto e corto. Selo e selo. Aí, vou vir aqui agora, ó. Vou colar essa fitinha aqui, ó, desse jeito, ó, metade com metade, certo? Pra ficar bem certinha aqui a fita, ó, cola quente, ó, e cola aqui, aí venho desse outro lado e colo aqui também, ó, faço isso aqui também do outro lado. Coloquei a fitinha número 2 aqui, ó, nas duas pontinhas, desse jeitinho. Agora, eu venho aqui, ó, pessoal, e vou encaixar aqui a minha tiara, ó. Vou abrir aqui pra gente começar a encaixar a tiara aqui, ó, certo? Ó. Venho aqui e deixo aqui mais ou menos meio centímetro. Só essa pontinha aqui aparecendo, ó, tá? Esse lado aqui... eu vou dar um pontinho. Pra quê? Pra gente segurar essa fita e ela franzir sem ficar escorregando na tiara, né? A fita número 9. Ó, vou usar essa linha aqui, ó. É a linha invisível. Certo? Ela parece um fiozinho de cabelo, ó. Bem resistente. Ó, aqui ainda ficou uma aberturazinha, ó. Aonde não colar, você pode passar uma colinha de silicone ou uma colinha quente mesmo. Pra ser mais rápido, mas se quiser pode ir retocando também com a cola de silicone fria, tá? Ó. Aí, pega aqui a minha agulha. Vou procurar aqui o furinho onde a gente fez o furinho. Deixa eu ver se foi desse outro lado, gente. Então, eu tenho que começar... é, esse lado aqui eu não furei, tá vendo? Então, deixa eu começar por esse lado que tá furado aqui. Não, é assim, ó. Vou pegar... e vou entrar com essa parte que não tá furada, né? Porque eu quero fazer o pontinho aqui. Então, eu tenho que trazer a fita pra cá primeiro, ó. Ó. Deixo meio centímetro. Assim, ó. Aí, venho aqui, ó. Vou pegar... pega esse lado de dentro aqui mesmo, ó. Centralizo bem a tiara aqui no meio da fita. E aqui, agora, eu vou procurar o buraquinho que eu fiz, ó. Certo, ó. Entrei com a agulha... e vou dar aqui alguns pontinhos pra segurar a fita e essa fita não escorregar. Calma, pra não ninhar nada aqui. Pronto, consegui desininhar aqui, ó. E agora eu vou entrar novamente aqui com minha agulha, ó. Certo? Vou dar aqui uns pontinhos, ó. Pra deixar isso aqui bem certinho, ó. Deixa eu ver se eu volto aqui. É a parte chatinha da tiara. É, achei esse buraquinho aqui pra gente tá indo e voltando. Pronto, já achei aqui, peraí. Achei nada. Pronto, já dei alguns pontinhos aqui, eu não vou voltar não, tá? Pra o vídeo não ficar tão enrolado. Você vai e volta e umas 3 vezes. Aí, aqui você vem, ó, e dá uns 3 ou 4 nós no mesmo nó. Faz isso aqui, ó. Certo, ó. Como a linha é bem transparente, né? Quase não dá pra ver isso aqui. Mas a gente vai fazer o que aqui? O acabamento, tá? Pra esconder esse pontinho, ó. A gente vai vir aqui agora, ó. Tá vendo que aqui ficou ainda um rasgadinho? Aqui eu vou colocar minha etiqueta em cor ecológico lá da Infinito A. Pra esconder esse pontinho, ó. Aí, venho aqui, ó. Cola quente.
e dobro aqui pra dentro. Deixa eu ver aqui. Ó, dobro aqui, ó. Tá vendo que aqui já escondeu o pontinho, ó? Você vem aqui, ó. Bota uma colinha quente pra tampar o pontinho. Aí, vem aqui do outro lado, ó. E faz a mesma coisa, ó. Pra esconder esse acabamento. Esse pontinho que você deu. Aqui, só a etiqueta mesmo, né? Vou pegar logo um aqui, ó. Pra gente colocar aqui, ó. Por isso que é bom a gente ter essas etiquetas, tá, pessoal? Ajuda muito aí, muitos acabamentos. Ó, certo? Ó, já escondi aquele pontinho. E aqui na pontinha, ó, a gente vai pegar a nossa fitinha número 2. Eu vou selar aqui as pontinhas, ó. Vou deixar assim, a tiara assim, ó, pra frente. Vou vir aqui, vou dar uma gotinha de cola aqui. Ó, bem assim, ó. Tá vendo? Pra o acabamento aqui ficar bem bonito, tá, ó. Venho aqui, mais cola quente. Certo? Ó. Tiro o excesso, se tiver excesso de cola. Aí, venho aqui, vou cortar aqui, ó. Corto e selo. Aí, aqui eu vou finalizar desse jeito. Certo, ó? Ó, como ficou o acabamento. Tá vendo aqui? Deixa eu passar só o isqueiro aqui, ó. O acabamento como ficou bem organizado, gente. Capricha aí no acabamento, tá, ó? Tudo com a fitinha número 2. Ó, aqui escondeu o pontinho, aqui também escondeu. Agora, a gente vai terminar de franzir nossa tiara aqui, ó. Vamos franzir a tiara agora, ó. Ó como vai ficando linda, né, gente? Faz com a fitinha molinha aí, tá? Não usa fita dura, senão, ó, não vai ficar bacana, não. Onde for aparecendo essas aberturas, ó, retoca com cola quente mesmo, tá? Essas que ficam assim, aparecendo, é porque não pegou a cola. Na hora que a gente tava passando, né? Deu um intervalozinho e não pegou a cola. Porque a cola que eu usei aqui é a T6000, ela cola bem, tá? Ó, aí você vai franzir isso aqui agora. Aí, qual é a minha ideia aqui agora? Minha ideia aqui desse outro lado, que a gente pode tá fazendo dos dois lados, é isso aqui, ó, gente. Vem aqui, ó. Cola quente aqui. Eita, tem que deixar uma pontinha aqui, né? E traz a fita, ó. Tá vendo? Traz a fita e cola aqui, ó. Pra fita não descer e o franzido formar aqui também. Tá vendo? Aí, venho aqui do outro lado, ó. E coloco cola quente aqui também, ó. E centralizo a tiara, né, ó. Ó, cola bem aqui, ó. Porque ela também não vai descer, tá vendo, ó? Sem precisar de fazer o quê? O furinho do outro lado. Entenderam? Aí, venho aqui agora e vou fazer aquele mesmo acabamento, ó. Vou dobrar aqui pra área dentro, ó. E vou dobrar aqui também pra dentro, ó. Certo? E aqui, a gente vai fazer o mesmo acabamento que eu fiz aqui do outro lado, ó. Esse acabamentozinho aqui. E aqui a gente organiza, ó, o franzido. Pra ficar bem distribuído, né? O franzido aqui, ó. Mesmo a tiara sendo com dentinhos, ó. Dá pra gente movimentar bem bacana aqui esse franzido. Ó como fica linda, gente. Fica assim desarrumadinha mesmo, né? Porque é uma tiarinha franzida. Ó. Aí você organiza. Olha como fica maravilhosa. Olha essa de bandeirinha, como ficou show, né, gente? Um colorido lindo. Então, aqui agora eu vou fazer esse acabamento e volto, tá? Perdão, pessoal. Eu vou fazer esse acabamento aqui com vocês, ó. Porque esse daqui eu coloquei a tiara assim, ó. Pra minha frente, tá vendo, ó? Aí, vim aqui com o meu lado direito e coloquei a fita número 2. E dei
uma voltinha e cortei, né? O que é que acontece? O corte ficou pra cá, ó. Cortei aqui. Pra as duas emendas ficar para o mesmo lado, pra não aparecer na sua foto, ó, você agora vai virar esse lado que você não fez ainda. Vai colocar a cola quente aqui, ó. Sendo que a fitinha, você vai trazer ela para o seu lado esquerdo aqui, ó. Traz ela pra cá, ó, pro lado esquerdo. A outra você traz pra cá, pro lado direito. Esse outro lado você vai trazer para o lado esquerdo a fita número 2, tá, ó? Aí, coloquei a tiara nessa posição, ó, nessa posição. Coloquei a fitinha número 2. E aqui eu vou fazer o mesmo acabamento para as duas emendas ficarem para trás, tá? Não aparecer aí na tua foto, no teu vídeo. Porque se ela ficar para frente, aí vai ficar aparecendo, né, ó? As duas estão aqui para trás, ó. Ó, deixa esse corte bem retinho, tá, gente? Eu fiz assim, ó, mas não é para ficar assim não. Esse daqui tem que ficar bem certinho. Tem que ser um acabamento aí impecável. As duas emendas ficou para o mesmo lado. Quando você for colocar para tirar a sua foto aí, ó, não vai aparecer emenda aqui na frente da sua tiara. Ok, pessoal? Então é isso, meus amores. A aula de hoje foi essa, tá bom? Se você gostou aí, deixa seu like. Se não for inscrito no nosso canal, aproveita e se inscreve. Não esqueça aí de ativar o sininho das notificações. Para sempre que eu gravar um vídeo assim lindo, ó, o YouTube tá aí te notificando. Fique com Deus. Até a nossa próxima aula. Tchau, tchau, meus amores.